Olá, amigos. É uma grande satisfação poder estar me dirigindo a vocês mais uma vez. Vamos pedir para os nossos mentores, os nossos amigos espirituais que nos auxiliem hoje e sempre, e agradecendo sempre essa assistência que nos é dada. O meu nome é Márcia e hoje nós vamos falar sobre o cristianismo e o espiritismo. Nós vamos ver os pontos em comum, e são muitos, não é? Um se baseia no outro. Então, nós trataremos hoje sobre a ligação que há entre o cristianismo e o espiritismo, e a forma como este último, o espiritismo, auxilia o primeiro, o cristianismo. É muito interessante esses pontos de contato entre essas duas, doutrinas. Quando Jesus esteve entre nós, ele pregou, ele ensinou, ele operou milagres, ele andou sobre águas, ressuscitou mortos, ele foi julgado, foi condenado e acabou sendo crucificado. Nós conhecemos todas essas histórias, toda essa trajetória de Jesus, né? Mas ele nunca escreveu nenhuma palavra, ele nunca pintou nenhuma tela que retratasse uma situação característica daquela época, né? Ele não deixou nada construído materialmente, né, que pudesse nos dar indicação de tudo que se passou na época dele. O seu legado foram as suas ideias, os seus conceitos. Então nós consideramos uma coisa abstrata, né, mas que chegou até a gente, né, até hoje, e que tem uma sequência muito lógica, muito bonita e muito correta, uma grande verdade, senão não estaria conosco há 2020 anos, né, até hoje. Então ele nunca escreveu nenhuma palavra, nunca deixou nada pintado, nada retratado, nada registrado. O seu legado foram as ideias, tá? E se hoje nós contamos o ano de 2020 de seu nascimento, é porque nós sentimos que essas ideias eram importantes e são importantes até hoje. Não perderam o sentido com o decorrer do tempo. Elas foram importantes naquela época e elas são importantes para nós até hoje, né? Nós concluímos que em tudo isso tinha muito, muito mais coisa do que meras palavras. Os conceitos que ele deixou para a gente são válidos até hoje e nada que nós tenhamos que fazer algum tipo de retoque. Não, foi perfeito tudo aquilo que Jesus nos trouxe, todas aquelas ideias, todos aqueles conceitos, né? E nós lutamos 2020 anos após, né, eles terem deixado essas ideias, ter deixado esses conceitos, nós lutamos para compreender até hoje. Nós temos dificuldade em compreender. E quando nós começamos a compreender, nós achamos que é muito complicado de nós aplicarmos, né? Então a dificuldade está aí, nós até entendemos, mas estamos dispostos a aplicar, estamos dispostos a nos comportar como Jesus se comportava, não é? E o Espiritismo é esse consolador prometido que foi enviado para auxiliar na compreensão das ideias de Jesus, para que elas ficassem mais claras, mais explicitadas, mais ampliadas, né? Então, quanto ao cristianismo, o que nós sabemos sobre Jesus está basicamente nos evangelhos, né? A parte do Novo Testamento lá da Bíblia. E como nós dissemos um pouquinho atrás, Jesus nunca escreveu nada, ele nunca deixou nada registrado enquanto ele esteve aqui conosco, enquanto viveu aqui no nosso planeta, né? E também nenhum dos seus discípulos pensou em anotar tudo o que ele dizia na mesma hora. Não passava pela cabeça de ninguém esse registro. Ninguém se apercebeu da importância daquela época, daquele momento e daqueles ensinamentos. E também o fato de que as pessoas eram muito simples, eram analfabetas, não tinham condições de fazer esse registro. Material para isso era muito, muito escasso, né? Então nenhum dos seus discípulos, embora fossem bastante, né, pensou, se preocupou em deixar anotado aqueles ensinamentos, aquelas ideias. Não, né? Foi passando, passando.
Então, as ideias, os conceitos de Jesus, eles foram transmitidos verbalmente, de boca em boca, por mais de 50 anos. Mesmo depois da partida de Jesus, esses ensinamentos continuaram a ser transmitidos através desses discípulos, através dessas pessoas que foram mais chegadas a Jesus, transmitido de boca em boca. E como nós sabemos até hoje, né, quem conta um conto, às vezes aumenta um ponto. Então, uma interpretação diferente, uma interpretação falseada, não que seja por uma vontade, por uma fé, não. Um erro de entendimento, uma compreensão errônea, né? Então, essa transmissão de boca a boca fez com que alguns dos ensinamentos fossem desvirtuados, não é? Mas daí, lá por volta do ano 50, o primeiro dos evangelhos começou a ser esboçado. O primeiro dos evangelhos foi o evangelho de Marcos, né? Que ele começou a colocar parcialmente no papel uma história aqui, um outro ensinamento lá. Então, Marcos começou a fazer essa compilação de casos soltos, né? E naquela época, nós temos que contextualizar, quando nós lemos o Evangelho de Marcos, nós percebemos algum tipo de interpretação, porque naquela época, contextualizando, os judeus, eles viviam tempos difíceis junto com a comunidade romana, né? Tanto é que os judeus tentaram expulsar os romanos da sua terra. E o resultado foi o contrário. Os romanos é que expulsaram os judeus, não é? O resultado foi o contrário. E é o que nós conhecemos quando nós estudamos um pouco de história conhecido como diáspora, quando eles se dispersaram por toda a Europa, né? Tiveram que sair lá do domínio dos romanos e se dispersaram pela Europa toda. E depois de um tempo, mais tarde, é que eles conseguiram se juntar de novo. Então, nós temos que entender esse conceito, por quê? Por causa disso, dessa briga, entre aspas, né? Havia muito ressentimento no ar, muita animosidade no ar. E em diversos trechos, esse é o tom do Evangelho de Marcos. Ele retrata, reflete essa animosidade que havia naquela época. Junto com aquele povo, né? E depois desse evangelho de Marcos, daí vieram os evangelhos de Mateus, de Lucas e finalmente o de João. E todos eles, os quatro, eles começaram pequenos, né? Um caso aqui, outro caso ali, e foram sendo acrescentados de outros textos. Aos poucos eles foram ganhando corpo, não é? Pouco a pouco. E na mesma época surgiram diversas outras narrativas. Hoje se conhecem uma porção. E Lucas, no primeiro versículo do seu evangelho, ele nos lembra disso, né? Ele nos fala o seguinte: olha, tendo por muitos empreendido a missão de pôr em palavras o que Jesus trouxe até nós, então ali, só nessa frase, ele demonstra que eles não estavam só. Então, olha, tendo por muitos empreendido a missão de pôr em palavras o que Jesus trouxe até nós, demonstrando aqui que ele não estava só. Então, muitas outras pessoas quiseram, tentaram colocar no papel as palavras que Jesus havia dito, né? Ou aqueles ensinamentos, aqueles exemplos que ele tinha nos deixado. Então, os apóstolos lá originais apenas pregavam, eles também não escreviam nada, não deixavam nada registrado, não se aperceberam da importância do fato e também porque não tinham uma cultura para isso, não é? Então, os apóstolos originais apenas pregavam, eles iam transmitindo de boca em boca e aqueles que escreveram foram reproduzindo o que ouviram. Então, a história pode ter sido falseada, não com má fé, mas interpretações errôneas, interpretações diferentes. Cada pessoa reagia a uma história, a um ensinamento de uma maneira, né? Claro que nenhum deles, desses discípulos, desses apóstolos, né, ficou o tempo todo ao lado de Jesus ali para poder ter uma ideia do conjunto e para relatar tudo fielmente, né? Não existia isso. Um dia ele estava com um grupo X, outro dia ele estava com um outro grupo. Mas lá no século III,
Os líderes da igreja quiseram criar um texto único para se basearem. Então, tinha todas essas informações picadas. Então, a igreja decidiu criar um texto único. Vamos reunir, né, todos esses textos e criar esse texto para ser divulgado de uma maneira mais disciplinada, né? Para que todos possam se basear. E assim a igreja designou um relator para fazer isso, conhecido hoje como São Jerônimo. Então, São Jerônimo, o que que fez? Ele pegou tudo o que havia sido escrito sobre a passagem de Jesus, não é? Ele selecionou o que ele julgava correto e criou o que chamou, hoje nós conhecemos como a Vulgata, ou um texto comum a todos os outros, né? Fez uma análise dos textos e compilou aquilo que era mais correto, aquilo que tinha informação melhor. O resto foi considerado apócrifo, ou seja, deixado de lado, né? Foi desprezado. E assim nós vemos que muito do que nós temos hoje foi mudado, né? Não por má fé, como eu já disse, mas simplesmente porque foi transmitido de boca a boca. E nessa informação, nós perdemos muita qualidade. Nós ali no meio pode ter havido muita incongruência, não de má fé, mas por falha de interpretação, por falha de entendimento. Não havia um senso comum, né? Então nós temos textos cheios de contradições também, quanto aos atos de Jesus, quanto aos milagres, quanto às profecias e às palavras que serviram de estabelecimento a certos dogmas. Mas nós temos que deixar bem claro que é um ponto comum, um ponto pacífico a todos aqueles que se dizem cristãos, que é a parte moral, a moral de Jesus. O ensino moral de Jesus não é discutível. Então, embora nesses relatos, nessas interpretações dos fatos que ocorreram, das histórias que foram relatadas, haja alguma incongruência, haja alguma palavra que nós até falamos, nossa, mas isso é contraditório, não é? Quanto à parte moral, ela é indiscutível, nós não podemos discutir. A parte moral que Jesus nos trouxe, todo o seu comportamento, todos os seus exemplos, ela não tem possibilidade de uma interpretação errônea. Ele foi claro nesse sentido, não é? Então, o ensino moral de Jesus não é discutível, pois ele está mesmo acima da moral dos homens. Não há homem nenhum que se compare moralmente ao status de Jesus. Então, nós temos em Jesus o nosso exemplo, né? Nós não podemos discutir absolutamente nada no tocante ao ensinamento moral, ao comportamento reto de Jesus. E o Espiritismo vem fortalecer o Evangelho, porque o Evangelho foi contado por parábolas, histórias que causaram dúvidas e mal entendimentos. E o Espiritismo pega todas essas histórias, procura o seu lado moral, o seu lado mais correto e explica para que nós entendamos de uma maneira mais correta, a melhor possível. Assim, quando Kardec iniciou a codificação da doutrina espírita, ele sabia que uma parte dessa doutrina seria baseada em conceitos morais. Nós temos lá todo um capítulo do Evangelho da codificação espírita dedicada às leis morais, né? Então, quando Kardec iniciou a codificação da doutrina espírita, ele sabia que uma parte seria totalmente baseada nos conceitos morais. Ele havia sido avisado disso. O plano espiritual sabia, a doutrina estava sendo dirigida, estava sendo estruturada lá no plano espiritual. E quando chegou a época oportuna, através de Kardec, ela foi distribuída a nós, não é? Então, Kardec já tinha sido avisado disso, que a doutrina que ele iria codificar conteria uma parte importantíssima sobre conceitos morais. E ele pergunta, né, mas que moral seria essa, né? O Espiritismo teria uma parte de conceitos morais, mas seria uma nova moral? Absolutamente não, né? A moral espírita é a moral do Evangelho, sem tirar nem pôr, como nós costumamos dizer, né? Não era preciso e não é preciso nenhuma outra moral. Tudo
o que Jesus nos trouxe e nos exemplificou no tocante à conduta moral, a comportamento correto, nós não precisamos acrescentar nada e nem tirar, nem retificar absolutamente nada. Nós não precisamos de mais nada para aprender no tocante à conduta moral do que nos basearmos nos ensinamentos e nos exemplos de Jesus. Ali está tudo, né? Pronto, fechado. E quando Kardec pergunta na questão 625 de O Livro dos Espíritos, toda essa exposição, ela está bem baseada no Livro dos Espíritos. São várias perguntas que nos trazem bastante esclarecimento no tocante a essa comparação entre o cristianismo e o espiritismo, né? Então, quando Kardec pergunta na questão 625 do Livro dos Espíritos, qual o modelo maior de moral a ser seguido? A resposta é simples e direta: Jesus. Não precisam de mais nada. Seguindo Jesus, vocês estarão agindo da maneira correta, não é? Então, assim, olha, nada mais nos resta do que tentar entender o que Jesus nos disse, agora à luz de explicações da doutrina, e aplicar. Então, olha, tudo que Jesus trouxe é perfeito, não tem nada para ser corrigido, nada para ser acrescentado. O que que a doutrina espírita traz? Essa luz para novas explicações. Não está alterando nada, está explicando melhor, dilatando esse conhecimento, insistindo que nós não devemos só conhecer, não podemos só conhecer, nós temos que aplicar. Se nós só temos esse conhecimento, interiorizamos esse conhecimento, mas não aplicamos, não está valendo de nada, né? Então eu tenho que aplicar, e o Espiritismo nos dá todas essas possibilidades de aplicação através de todos os trabalhos que ele nos oferece. Então, quanto aos outros aspectos dos evangelhos, esses aspectos contraditórios, que não de má fé, mas por interpretações errôneas, interpretações um pouco distorcidas. Então, quanto a esses aspectos do Evangelho, o Espiritismo prefere se abster de qualquer opinião, né? Porque elas são controversas, vamos nos ater à parte moral, o que interessa para o nosso progresso, né? Claro que nós podemos estudar essas diferenças, sim, é interessante sempre conhecer, é interessante sempre estudar, compreender de onde elas vêm, é sempre bom, mas nós devemos lembrar que temos que nos ater primeiramente ao progresso moral, aquela melhora interna, não é? Que é ali, nessa melhora interna, nessa reforma íntima, que residem as nossas maiores conquistas, né? Residem as maiores conquistas da alma do homem. E essas conquistas, elas só são obtidas como? Através da prática da moral do Cristo. Agindo como Jesus, nós vamos conquistando esses degraus melhores, não é? E é na combinação desses dois elementos, a inteligência e a moral, que se baseará a sociedade no futuro. Então, nós temos que desenvolver, sim, os dois lados, estudar e nos reformarmos interiormente. Por quê? A sociedade no futuro, ela estará melhor porque vai haver a união desses dois elementos, a parte intelectual e a parte moral, né? E o Espírito Verdade, ele já nos fala lá na sua resposta à questão 930 de O Livro dos Espíritos. Mais uma vez, a citação do Livro dos Espíritos, né? Então, na resposta à questão 930, nos diz que, numa sociedade organizada pela lei do Cristo, ninguém deverá morrer de fome. Ou seja, quando este mundo chegar, essa sociedade organizada de acordo com as leis do Cristo, será bastante diferente do que temos hoje. Olha que maravilha, gente. Então, esse mundo chegará, está nos planos divinos, tá? Mas depende de nós chegar
mais rápido ou não tão rápido, né? Então, quando esse mundo melhor chegar, quando essa sociedade organizada segundo as leis do Cristo, e olha que maravilha, uma sociedade organizada segundo as leis do Cristo, onde ninguém morrerá de fome de qualquer tipo, né? Fome de alimento, fome de afeto, fome de cultura, de qualquer tipo de fome, de necessidade, né? E nós temos que batalhar para isso. Faz parte da nossa missão aqui na Terra, encarnados aqui, melhorarmos esse mundo, né? Temos que nos melhorar para que esse mundo também melhore. Consequentemente, eu melhorando, eu vou melhorar a vibração desse planeta e ele vai sendo agraciado com coisas melhores, né? Então, já a interpretação espírita do Evangelho evita que este vá a extremos, tá? Tanto de um lado como do outro. Nós estamos falando que é preciso da inteligência e que é preciso a moral. Então, a interpretação espírita do Evangelho evita que a gente vá para extremos, ou só isso ou só aquilo, né? Não chega naquele intelectualismo inócuo, aquela cultura, saber, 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 mas não praticar absolutamente nada, só interiorizar conhecimento, né? E também evita aquele evangelismo improdutivo, aquela pessoa que só fica orando, mas também não sai da sua cadeira para fazer nada produtivo. Então, nós temos que pesar bem essas duas asas, né? Elas têm que estar sempre, equilibradas. Então, a moral do Evangelho, no que ela tem de mais límpido, no que ela tem de mais cristalino e perene, que vai para sempre, né? Em todas as situações, desde que seja vivida e não apenas sabida, é o mais seguro ponto de apoio para que o homem se torne melhor. Então, conhecer essa moral do Evangelho é o nosso ponto de apoio para nos tornarmos melhores, tá? Mas esse conhecimento não é só para eu saber. Posso saber todas as passagens de cor, posso conhecer todas as parábolas, todos os ensinamentos, todas as passagens de Jesus de cor, mas se eu não vivenciar tudo isso, não vai estar adiantando de nada, tá? Então, olha, nós precisamos aprender, mas nós precisamos vivenciar essas situações novas para que nós nos tornemos melhores. Nós temos que conhecer e nós temos que praticar. E lá no comecinho eu disse que o Espiritismo vem para nos esclarecer e fazer com que a gente aplique esses conhecimentos no nosso dia a dia. É essa aplicação que é importante. Porque nós estaremos exercitando através dessa aplicação que nós aprendemos, e mais importante ainda, com esse exercício do que nós aprendemos, nós estaremos dando exemplo para outras pessoas e motivando outras pessoas a agirem da mesma maneira, a aprenderem e também se reformarem, né? Olha a importância, gente, do conhecimento e da atitude. Assim, segundo o Espiritismo, o Evangelho não é apenas um tratado de fé, uma coisa fechada, não. Um conceito, uma ideia para conversa, para uma discussão. Não, o Evangelho não é só isso, não. O Espiritismo considera esse Evangelho como um modo de vida, um roteiro de vida, um motivo, um estímulo para a nossa ação regeneradora. Convite sempre para que nós trabalhemos regeneradora, que nós façamos alguma coisa para melhorar a nós mesmos e depois melhorar esse nosso mundo, né? Então, olha, o Evangelho não é apenas um tratado de fé segundo o Espiritismo, mas um roteiro de vida, um motivo para que a gente se renove dia a dia, até chegarmos em patamares quase crísticos, não é? Vai demorar bastante tempo. Nós temos toda essa caminhada pela frente, mas temos que começar para que nós consigamos atingir esse nosso objetivo, e é um objetivo de Deus. Ele nos criou para sermos felizes. Ele não quer que ninguém fique sofrendo, não é? Mas nós temos que fazer a nossa parte, né? Então, na verdade, entre aqueles que se dizem cristãos, não deveria haver nenhum tipo de conflito,
pois a moral de Jesus se resume no amor ao próximo, preconizado no mandamento maior. Então, quando Jesus esteve aqui, o que ele ensinou de importante? Tudo. E ele resumiu todo esse ensinamento naquele primeiro mandamento, né? Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Então, olha, dentre os cristãos não deveria haver nenhum tipo de conflito. Ah, eu penso assim, o meu direcionamento é esse ou aquele. Seguindo a moral de Jesus, todos estaríamos corretos. Amando o próximo e amando a Deus, né? Foi o que Jesus preconizou, deixou lá de roteiro para nós, né? E três fatores nós podemos citar que levam o Espiritismo ao Evangelho. Um primeiro fator é a cultura ocidental, que ela é mais cristianizada, nós percebemos isso, não é? Existem sim outros códigos morais de excelente qualidade em outras culturas. Nós não podemos negar, existem sim outros códigos morais também com bastante qualidade em outras culturas, tá? Mas onde surgiu o Espiritismo? A maioria é cristã. O Espiritismo surgiu na França, na Europa, no Ocidente, e a maioria era cristã, né? Assim era mais fácil para todos compreendê-la. E, ademais, nós temos que levar isso em consideração, nenhum outro sistema tem a envergadura moral fornecida por Jesus. Nós temos várias expressões religiosas de grande quilate, de alto quilate também, né? Com ensinamentos muito bons, maravilhosos. Mas nenhuma dessas figuras chega à envergadura de Jesus. Jesus foi a pessoa mais pura, mais perfeita que encarnou aqui no nosso planeta. Um segundo fator que leva o Espiritismo ao Evangelho, né, é que os Espíritos é que dirigiram, né? A doutrina espírita já estava sendo preparada lá no plano espiritual, isso há tempos. Então, os espíritos já estavam dirigindo, já tinham essa programação, já tinham esse direcionamento. Então, mesmo que se desejasse seguir outras linhas morais, os próprios espíritos que criaram a doutrina direcionaram-no para o cristianismo. Eles sabiam o que eles estavam fazendo. Tá? É daqui, né, nesse meio, ela vai ser melhor entendida, ela vai ser melhor aproveitada. Tá? E a espiritualidade sabe sempre o que faz, não é? E um terceiro fator, levando o Espiritismo ao Evangelho, é a sua dinâmica, assim como o próprio Espiritismo dinâmico. Olha, ela combina direitinho com o Espiritismo, a sua essência é de trabalho. Não há resultado sem ação. O que Jesus falava para a gente? Pedi, batei, obterei, faça a sua parte, não é? E o Espiritismo vem falar para nós o quê? Não há resultado sem ação. Causa, efeito, né? Assim também é o Espiritismo, uma doutrina dinâmica que nos pede movimento, que nos pede ação, que nos pede atitude. Não é uma doutrina contemplativa, não. Pedem é esse dinamismo, esse trabalho que nós temos no nosso dia a dia. E dentre as comparações, nós vamos citar algumas, mas tem muitas mais, e dentre as comparações que podemos fazer entre cristianismo e espiritismo, nós vamos citar quais são os alguns pontos concordantes entre o evangelho e a doutrina espírita. O primeiro deles que nós podemos citar é a existência de Deus. Lá no cristianismo, acreditava-se na existência de Deus. O espiritismo também age da mesma maneira, né? A questão 1 de O Livro dos Espíritos inicia perguntando o que é Deus? E a resposta é que ele é a causa primária de todas as coisas, tá? E quando perguntaram a Jesus qual o maior mandamento, ele começou dizendo o primeiro mandamento da lei de Moisés. Amarás o teu Deus de todo o coração e de todo o teu entendimento. E também se refere sempre a Pai, meu Pai que está no céu. Então, um segundo ponto de
comparação entre cristianismo e espiritismo, citamos a existência de Deus. Um segundo ponto é a imortalidade da alma, que é um conceito comum nas duas doutrinas, não é? Então, a imortalidade da alma é outro ponto concordante. Nas questões de 23 a 29 de O Livro dos Espíritos, Kardec questiona diversos aspectos sobre o espírito, sobre a alma, né? E são respondidos pelo Espírito Verdade como princípio inteligente do universo. Então, o espírito, o que que é? É o princípio inteligente do universo, que conserva a sua individualidade depois da morte, ou seja, depois de desencarnada, a alma é a mesma de quando encarnada, não perde nada. Tá? A alma ou o espírito desencarna, continua mantendo a sua individualidade, aguardando o retorno à carne para novas experiências. Tá? Mas é indivíduo, ele é um princípio inteligente, a sua individualidade não se perde em momento nenhum, não é? E Jesus prega o mesmo conceito ao dizer que para alcançar... Desculpem. Jesus prega o mesmo conceito ao dizer que para alcançar o reino de Deus é necessário nascer de novo. E para nascer de novo, é preciso que a alma tome forma em um novo corpo. Dessa forma, ela se preserva, é imortal. Olha que interessante. Os princípios batem, não é? É necessário que a alma tome um novo corpo. Ela não perde a individualidade. Ela vai habitar um corpo novo, diferente, de acordo com a sua necessidade, no local melhor para suas novas experiências, mas a alma, o espírito, é imortal. E mais um ponto concordante é a vida futura. Quanto à vida futura, o Evangelho e o Espiritismo tendo essa comparação, né? Nas questões 149 a 153, Kardec discute a natureza da alma e o seu destino. E ali fica claro que após a morte, o espírito continua como é, né? Individualidade, ele se mantém, e que procura algum tempo depois um novo corpo para poder aprender até chegar à perfeição. Isso inúmeras vezes. Então, a passagem anteriormente mencionada já ilustra esse ponto, ao dizer que é preciso nascer de novo, ao dizer que é preciso reencarnar. Jesus falava em nascer de novo, né? A doutrina espírita fala em reencarnar. O que que é? É você nascer com um novo corpo. Você mesma, aquela individualidade, aquele princípio inteligente, tendo vários corpos, passando por várias experiências, várias situações, para quê? Para aprender, para ensinar, para vivenciar situações novas e crescer, evoluir com isso. Mas Jesus, ele vai muito mais além quando ele está sendo julgado lá por Pôncio Pilatos. E Jesus, né, sois rei? E ele responde, não responde nem sim, nem não. Ele responde para Pôncio Pilatos, meu reino não é deste mundo. Uma resposta até enigmática. Mas com isso ele queria dizer tanta coisa, mas nós não estávamos preparados, né? As pessoas não entenderam quando ele deu essa resposta. Meu reino não é deste mundo. Então, que mundo que é este? Que reino que é esse? Nós conhecemos só isso que nós vemos, que nós conseguimos percorrer? Não tinham ideia da imensidade do universo, não é? Então, meu reino não é deste mundo. Ele já nos alertava, já dava a ideia de que existe muita coisa além dessa vida, muitos outros mundos, muitas outras possibilidades, não é? E é esse reino que nós precisamos procurar, o reino de Deus, né? Jesus falou, meu reino não é deste mundo, o reino dele é muito melhor, uma coisa muito mais perfeita, e deu a entender então que nós devemos perseguir esse reino, ir atrás desse reino, nos comportarmos melhor para conquistarmos esse reino também, né?
E o Evangelho, outra comparação, né? O Evangelho prega a cada um segundo as suas obras. É uma condicional, portanto, à atitude de cada indivíduo, né? A cada um segundo suas obras, tome cuidado com o que você está obrando, com o que você está fazendo, porque a cada um vai ser dado exatamente de acordo com aquilo que ele fez, que ele produziu, com as suas obras, né? E não basta, então, a gente crer em Jesus, achar muito bonito tudo que ele ensinou, tudo que ele fez, tudo que ele deixou. Nós temos que fazer o que ele nos mandou, porque Jesus, naquela calma, naquela serenidade, ele era bem positivo. As lições que ele trazia com bastante autoridade, com bastante segurança. Então ele estava nos mandando mesmo agir daquela forma, não é? Ensinando que nós tínhamos que ser mais amorosos, que ser mais tolerantes, termos mais respeito, termos mais paciência, acolhermos mais o nosso irmão, né? Então não basta a gente crer em Jesus, nós temos que fazer o que ele praticamente mandou que nós fizéssemos, e nós sofremos hoje em dia, por quê? Porque nós desobedecemos. Nós não estamos de acordo com esse mando, nós estamos indo para um caminho um pouco contrário, não é? Então o Espiritismo concorda e amplia isso tudo. O capítulo 2, da parte 4 do Livro dos Espíritos, ele fala das penas e gozos futuros, onde ele define esse capítulo 4 da parte 2, não é? O Kardec, ele teve uma visão tão grande da importância da doutrina espírita, que quando ele codificou a doutrina, o primeiro livro, o Livro dos Espíritos, foi editado, esse livro tinha tanto conteúdo que ele gerou outros livros. E essa parte 4 do capítulo, da parte 4 do Livro dos Espíritos, originou um livro que nós conhecemos como O Céu e o Inferno, que fala da justiça divina segundo o Espiritismo, né? Ela fala das penas e dos gozos futuros. E ali ele define que tudo o que nós recebemos hoje é consequência dos nossos atos do passado. Então, eu estou ou sou assim hoje em consequência do que eu fiz lá atrás, tá? E que tudo que nós iremos receber no futuro é consequência dos nossos atos de agora em diante. Um grande alerta para nós, né? Se eu quero um futuro melhor, vou começar a me comportar melhor hoje. O Evangelho também prega o buscai primeiro o reino de Deus e sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. Quem procede com justiça, honestidade e respeito às leis de Deus, pode viver em paz com a sua consciência, pode viver em paz com o mundo, né? O Espiritismo repete isso. Olha, está lá no Evangelho, né? Buscai primeiro o reino de Deus e sua justiça, e todas as coisas vos serão acrescentadas. O Espiritismo repete isso ao dizer que é necessária a reforma íntima, na qual, nessa reforma íntima, nós vamos procurar corrigir os nossos defeitos, é a tal procura do reino de Deus, né? Vou fazer menos coisas erradas e mais coisas certas para atingir esse reino. As coisas que nos são acrescentadas ou nos serão acrescentadas não são necessariamente coisas materiais, nós não podemos visar só coisas materiais, né? Mas essas coisas que nos serão acrescentadas, se nós buscarmos, né, esse reino de Deus, serão, olha, paz de espírito, coisas abstratas, ânimo para continuar a nossa vida, né? Sabendo que com os nossos atos nós estamos plantando, visando um futuro melhor. Então, olha o que nos será acrescentado, gente. Paz de espírito, e com paz de espírito nós conseguimos tantas outras coisas, né? Com ânimo, olha, para continuar a nossa vida, ver a vida com otimismo, ela nos possibilita tantas outras coisas, mesmo aquelas coisas que nós nomeamos como dificuldades, como sofrimentos. Se nós tivermos esse bom ânimo, nós encaramos de uma maneira bem diferente, tá? E conseguimos resolver, conseguimos passar por aquilo de uma maneira
mais a menos dolorosa possível. E ensina Jesus também lá nos Evangelhos: buscai e achareis. E para que se ache algo, é preciso esforço procurando. Se nada fizermos, nada acontece. Então, olha, buscai e achareis, mas faça a sua parte. Vá, bata a porta, abra a porta para que você encontre soluções, tá? Para que você pratique algum ato que faça com que você seja merecedor do atendimento daquele pedido. E na questão 674 do Livro dos Espíritos, nós vemos na resposta a essa questão 674 que o trabalho constitui uma necessidade. O trabalho é uma lei natural, é uma das leis da natureza, né? Assim, nós vemos que não devemos ter atitudes contemplativas, mas ações concretas. Nós não podemos ficar orando, contemplando somente. Temos que ter ações concretas. Tanta gente precisando de ajuda, tanto trabalho a ser feito, tanta reforma para ser empreendida, nós temos que colocar a nossa mão à obra, né? Nos juntarmos àquelas pessoas trabalhadoras e praticarmos ações concretas, ações efetivas. É preciso, então, sair a campo, tentar, errar, falhar, mas atuar. Nós não podemos ficar apáticos, não. É preciso sair a campo, procurar sim serviço, tá? Tentar, errar, falhar, mas atuar, agir, trabalho, dinamismo, tá? Porque quem atua, mesmo que erre, e nós vamos errar, já erramos tantas vezes e vamos errar, tá? Mas nós temos que aprender com esses erros, tá? Quem atua, mesmo que erre, consegue fazer mais do que aquele que nada faz. Este, aquele que não faz absolutamente nada, ele pode não cometer erros. Ele não está fazendo nada, então ele não vai errar, mas também ele não vai obter vitórias. Então tem mais valor aquela pessoa que tenta, erra. Pelo menos se ela errou, ela vai tentar de uma maneira diferente, porque ela aprendeu com aquele erro. Daquela maneira, desse jeito, não deu certo. Então, essa maneira já está descartada. Eu aprendi. Eu vou tentar uma outra maneira, tá? Posso obter sucesso, né? Mas posso falhar também. Então, olha, a segunda possibilidade descartada, mas eu vou tentar uma terceira, né? Então, o que Jesus, o que Deus quer da gente? Que a gente seja atuante, participativo, né? Com a melhor das intenções. E com essa melhor das intenções, colocando as nossas forças à disposição do bem comum, nós vamos ser ajudados. A espiritualidade vai ajudar muito. A chance de erro, ela existe, mas ela vai ser reduzida. Nós estamos sendo secundados por espíritos muito bons, né? Percebendo aquele intuito de fazer, de acertar, de melhorar, de contribuir para essa sociedade, para que ela seja melhor, nós vamos ser muito ajudados. E se nós errarmos, nós vamos aprender com aquele erro. Assim não dá certo, nós temos que usar o plano B, né? Sempre é um ponto positivo, tá? E recomenda também Jesus: pedi e obtereis. Ele falava aqui do valor da prece, pedir, né? Da oração para Deus, desse nosso contato. Mas é preciso que a gente saiba pedir, não é? Não é pedir por pedir, tá? Se eu tenho, vamos supor, um exemplo bem prático, um espinho na carne, tá? Eu não posso só pedir para que aquele espinho seja retirado, tá? Se é para aquele espinho estar ali por um determinado tempo, o que que eu tenho que pedir? Tenho que pedir paciência e para que ele me machuque o mínimo possível. Então, nós temos que saber pedir, não é exatamente o que eu quero. Eu tenho que aprender com aquela situação. Ah, então que eu sofra menos, me dê paciência, me dê tolerância, me dê resignação. Tá? É preciso que a gente saiba pedir também. E no Livro dos Espíritos, mais uma vez, na questão número 660, nós temos a resposta que o essencial não é orar muito, mas orar bem.
Não adianta fazer uma prece de 15 minutos, meia hora, usando palavras maravilhosas, um contexto muito bonito, uma poesia ali, tá? Mas depois eu não faço absolutamente nada que eu falei, que eu disse, que eu pensei, que eu meditei. É orar bem. E por falar em orar bem, a melhor oração que nós podemos fazer são as nossas boas ações. A prática das boas ações são equivalentes a uma oração. Então, lá na questão 660, ela nos diz que o essencial não é orar muito, mas orar bem. Pode ser uma oração curtinha. Eu costumo dizer que às vezes nós estamos. Recebemos uma notícia tão boa, nós ficamos tão felizes, tão satisfeitos, que um obrigado do fundo do nosso coração já é uma prece. E é uma palavra só, mas valeu por uma prece, né? Então, orar com justiça, orar com sinceridade, sabendo pedir, né? Não vamos pedir coisas materiais, não. Vamos pedir luz, paz, ânimo, e tendo tudo isso, nós vamos conseguir os nossos objetivos, porque nós estamos assim atuantes, procurando resolver a situação, né? Não pedir absurdos ou pedir coisas materiais, sempre forças para superar aquelas situações difíceis, aqueles problemas que a vida nos oferece constantemente. E sobre ainda o aprimoramento pessoal, a nossa melhora, Jesus disse: sede perfeitos, lá no Evangelho, né? Ele nos dizia que deveríamos procurar a perfeição, tendo como objetivo principal chegar próximo a Deus, estar ao seu lado, né? E no capítulo 17, item 3 do Evangelho, uma das mais belas passagens de toda a codificação, olha, Jesus já falava no Evangelho, sede perfeitos. Lá no capítulo 17, item 3 do Evangelho, nós temos uma das mais belas passagens de toda a codificação. Ali, nesse capítulo, nesse item, se descreve os caracteres do homem de bem. Olha que coisa linda. Sede perfeitos, o homem de bem, o homem de bem. Só pode ser um homem perfeito, né? Então, por essa descrição desse homem de bem, vemos que ele está sempre à procura da perfeição, como ordenou Jesus. Ele quer sempre melhorar, ele quer sempre dar um exemplo positivo para as outras pessoas, né? Então, olha, sempre batendo, né? O cristianismo e o espiritismo, tá? Vamos ler no Evangelho segundo o Espiritismo, nesse capítulo 17, item 3, esse item, o homem de bem, é muito interessante. Nós vamos demorar para chegar lá? Acredito que sim, mas precisamos conhecer, precisamos começar, precisamos tentar, como nós falamos um pouquinho atrás. Nós vamos tentar, nós vamos falhar da primeira vez, nós vamos falhar da segunda vez, não vamos conseguir ser esse homem perfeito tão rapidamente, mas se nós não formos lá, não lermos, não procurarmos gravar todos aqueles conceitos, nós não vamos saber para onde nós vamos caminhar. Então vamos ter essa lição, o homem de bem lá do Evangelho, gravada na nossa mente. Volta e meia nós vamos lembrar e tentar, lembrar e fazer. E assim, pouco a pouco, gradativamente, nós vamos nos tornando essa pessoa de bem, não é? Para que a gente corresponda àqueles seres perfeitos que Jesus falou lá no Evangelho. Então, concluindo, cristianismo e espiritismo são uma só coisa. O primeiro, né, o cristianismo, veio trazer a base da moral dos homens. O segundo veio explicar como usar essa moral e ser melhor. Olha que interessante. Explicar como usar essa moral que o cristianismo, através de Jesus, nos trouxe, né, para que a gente se aprimore e melhore usando essa moral de Jesus. Muito há para aprender. Nós estamos sempre aprendendo. Nós não sabemos nada. Quanto mais nós aprendemos, mais nós temos noção que temos muito mais coisas para aprender, tá? Então, muito há para aprender. Ainda hoje, discutimos essa moral, tentando entendê-la. Nós falamos da moral de Cristo.
Se nós falamos, discutimos e ainda não colocamos em prática, por quê? Ou somos muito comodistas ou não entendemos nada ainda do que Jesus nos trouxe. Então nós temos que estudar mesmo para entender cada vez mais e só vamos dizer que nós entendemos, tá? No dia que nós colocarmos em prática, nós interiorizarmos todas essas lições no nosso comportamento cotidiano, tá? Então, no fundo, nós devemos ter sempre em mente o exemplo de vida de Jesus, né? Foi uma vida curta, mas com exemplos numerosos, muito, muito edificantes. No fundo, devemos ter sempre em mente o exemplo de vida de Jesus, que não apenas falava, mas fazia, mostrava, exemplificava. Procuremos seguir seus passos e suas palavras, tornando-nos mais cristãos. Nós somos espíritas cristãos, né? Contando com todo o apoio do Espiritismo. E o Espiritismo nos oferece esse respaldo de uma forma muito grande. Então vamos lá, procuremos seguir os passos de Jesus, as palavras de Jesus, tornando-nos mais cristãos a cada dia, contando com todo o apoio da nossa doutrina espírita. Obrigada pela atenção de vocês, um grande abraço e até a próxima!